Fala galera, beleza? Bom, estamos de volta com Turbo de Esmalte, yeah! Bom, a temporada de episódios especiais fez um mau sucesso, né, no canal, e hoje vim trazer mais um. E hoje a sessão é Grandes Veículos, Grandes Destruições. Então, sem mais delongas, vamos lá, play. Opa, vamos lá. Vamos lá. Vamos escolher logo um nível. Que tal... Busted. Oh, what the fuck. Opa, como eu disse, vamos usar veículos grandes, mas que quebrem bem fácil. Vamos lá. Vamos usar o Sasquatch, Caminhão Monstro, Buggy Bus e o Green Wagon, certo? E como é Buster, vamos escolher o Buggy Bus. Oh yeah! Da Volkswagen, aí sim, vamos ver as poses. Oh yeah, shake the booty! Oh, what the fuck are you doing? Get out! Oh yeah! Yeah! Oh! Superman pose! Yes! Yeah, bananeira! Vamos escolher... Superman pose! Go! Uou! Caraca! Fui muito perto! Vamos de novo! Full speed! Uou! Caraca! What the fuck? Ok, vamos tentar de novo. Go, little friend! Oh, yes! Thank you! Obrigado, ônibus! A gente tem que passar essa fase, vamos lá! Oh! Ok, eu estou bem! Oh, que pose é essa? Yay, vem macarrão! Oh yeah! Pra quem não viu, né? A cabecinha do meu senhor de esmalte é igual do logo da empresa do jogo. Vamos lá! Pelo menos tô bem. Caraca, que fase difícil, não? Yes! Vamos escolher outra. Vamos lá, Busted já foi. Vamos escolher uma outra. Exploding Buzz. Yeah! Oh, what the fuck is this? Bom, como é Buggy Buzz e é Exploding Buzz, faz sentido. É, bananeira. Go! Yeah! Oh, what the fuck? Ui? Ok. É, não só tem... Oh, minha porta. Meu computador tá dando lag. Vamos lá. Go! Thank you! Uou! Não! Ah, por pouco! Yay! Ai! Caramba! Oh, dismount complete! Ok! Vamos ver aqui no replay! Oh, yes! What? Oh! Ai, minha cabeça! Volta aqui! Ok, vamos escolher outra. Que tal... Get rejected, seja rejeitado. Isso é bullying, hein? Oh, o que tá acontecendo com esses níveis? Cada vez mais difíceis. Oh, yes.
Vamos colocar turbos. Como a gente já usou muito já o Buggy Bus, oh, isso. Vamos usar Sasquatch. Oh yeah, caminhão monstro. Vamos ver as poses. Oh, que beleza. Segura. Ah. Ué, onde é que eu tô? Oh, olha só. Isso, chacoalhe o quadril. Isso aí, amigo. Oh, relaxando. Tomando sol. Vamos escolher aquela que tá pendurada. Isso não vai dar certo, mas... Full speed. Nem olhei. Meu Deus do céu. Oh, pra onde eu fui? Sasquatch! A porta! Pronto, foi! Ah, só sei que tá no chão já. É ali, ó, o metro. Isso! Pontuação máxima. Vamos ver o que que houve, já que no replay não trava. Devagar. Vamos lá. Oh, oh, oh! Olha! No... Caraca, velho! Volta! Pera aí! Velocidade normal, vamos lá! Nossa! Filhos das putas! Caraca! Não! Oh! Oh! Ai. Ok! Vamos pra mais! Vamos escolher... Highway of Doom. Estrada da Morte. Oh! É do Jacksepticeye. Like a Boss. Vamos lá. Vamos escolher... É, vamos escolher aqui em cima. Mas vamos devagar. Ah, tá bom. Tem que ser mais rápido. Pronto, metade. Segura! What are you doing? Uou, caraca! Bela manobra. Mas não era essa que eu queria. Vamos lá, devagar. Isso! Isso! Uou! Holy motherfuck! Uou! Ah! Caraca, velho, essa foi incrível! Pra onde o meu Sasquatch está intacto? Peraí. Meu corpo tá dentro. Tá dentro. Tá dentro aqui do tanque de gasolina. Tá bem aqui. Aê. Caraca, eles não param. Isso, 11 milhões de pontos, caraca! Nunca aconteceu isso comigo. Vamos lá, vamos ver o que aconteceu. Isso, do personagem. Tá, eu entrei no carro. Caraca! Nossa, as quais tá ali se divertindo. Caraca! Oh! Oh! Ah! Awesome! Vamos lá. Vamos escolher... Medway to Chaos. Oh, what the fuck? Cara, tá dando lag maneiro aqui. Vamos então com o outro. Green Wagon. Vamos ver as poses. Câmera do personagem. Isso, eita. Ok. Oh, deitado. Eita. Oh, incrível. Vamos escolher deitado. É. Oh, caramba, tem que dirigir. Ok. Go. Yes. Não. Ai. Caraca. Chega no computador. Não aguenta. Isso, dá replay. Vai, chega.
Ai. Nem deu uma, a musiquinha do pontuação máxima. Caraca! Não, não! Uou! Pra onde minha cabeça foi, velho? Pera aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caraca! Oh, oh, oh! Pode ir. Isso. Cabeça! Não, volta aqui! Oh. Ok. Não! Fuck you, snowplow! Oh, that's close. Ok. Vamos pra mais. Eu não... Essa aqui. Uncoming? Vamos ver. Oh, que divertido. Deixa eu... É. Vamos lá. Vamos com o vagão, né? Deitado? Não, vamos escolher fazer bananeira. Vamos lá. Go! Segura! Oh, oh, caraca! Pra onde eu fui? Oh, oh, estou bem. É, só perdi o meu pé. Meu pé direito. Caraca, meu carro lá tá bugando. Pra onde foi? Ah lá! Ai, ai. Yes. Vamos tentar de novo, mas com o... Boogie Bus? É. Isso, shake the booty. Vamos escolher... É. Isso, não. Vamos... Isso, essa. Vamos lá. Go, little friend. Segura, peão. Uou. You bitch. Ai. Caraca. Cabeça. Perdi ela pra sempre. Ok, dismount complete. Caraca, o ônibus acertou e cheio. Só porque eu tava usando o Boogie Bus, né? Se ônibus ciumento. Fuck you. Ok, vamos pra mais. Vamos ver. Que tal Rooftop Rumble? Oh, caramba. Como tem? Eu acho que eu já fiz essa, não sei. Eu sei que ela tem tráfegos lá embaixo nos lados. Vamos escolher o Sasquatch. É. Vamos escolher... Vamos escolher o normal mesmo. Go! Yeah, do a barrel roll! Oh, tô bem. Fuck you! Eu escapei da morte. Dismount complete. Eu escapei da morte, yeah. Supera essa, diretor de premonição. O que eu tô falando? Vamos escolher essa rampa, só que pro outro lado. Isso. E pra direita agora. Go! Nada para Sasquatch do a barrel! Oh god! Caraca! É? Ih, meu Sasquatch já era. Olha lá. Yes! Dismount complete! Muito legal essa fase. Do a barrel roll. Caraca.
Barrel Roll Perfect. Caraca. Vamos lá pra mais. Bom, pra não deixar o vídeo muito longo, vamos pra mais uma. Snowplow Hell. Eu queria saber por que que essa fase tá travando se não tem nada. Como é a última, eu vou fazer com todos, certo? Vamos devagar. Tem um buraco ali. O que será que é? Estranho. Out. Ok. What the fuck? Oh! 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 Consegui! Ah, o meu braço. Sobrevivi! Caraca! Ai! Pra onde meu Sasquatch foi? Caraca, esses dois aqui não param! Oh, achei você! Ué! Ah, ok. Dismount complete. Que fase louca! Então essa vai ser a última. Vamos lá. Com Bug Bus. Vamos lá, agora com estilo, hein? É. Pose sexy, hein? Oh. Oh, caramba. É. Com atitude. Vamos lá. Olha, metade certinho. Go! Out. Oh, Bug Bus, bye. Oh. Oh. You son of a bitch. Out. Agora vem o Saci Pere. Mr. Saci Pere sem braços. Out. Bombs. Olha ali de novo os dois juntos. Isso! Vamos, o que aconteceu lá com o Bug Bus lá em cima? Devagar, devagar. Câmera. Ai, caramba! Câmera do veículo, isso. Cara, que se despedaça muito fácil. Vamos, o que aconteceu na câmera do Bug Bus? Oh! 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 Sobreviveu! E com porta ainda. Ai. Ok. Ok. Último. Green Wagon. É, agarre. Olha só. Olha esse. Look that ass. Vamos lá. Vamos lá. Go. Cara, olha a altitude, 477 metros. Ai, o que eu perdi? Sai da porta! Não! Ai! Yes! É isso que eu quero, desmonte! Se despedaça inteiro! Oh! E... Oh! Oi, cabeça! Pelo menos morri perto da minha cabeça. Isso! Dismount complete. Vamos ver no replay. O que... É que quando eu caí, eu perdi alguma coisa. Eu fiquei preso nessa coisa. Peraí. Ah, perdi a mão. E eu tô segurando o negócio aqui ainda. Oh. Oh, oh, oh. Foi aqui? Foi. Oh, yes. Oh, melhores amigos do mundo, limpador de neves. Caramba, onde está minha cabeça? Primeira pessoa. Yay. Não, não. Oh, não. Out. Onde está o resto do meu corpo que eu tinha visto agora há pouco? Ah, sei lá. Ok.
Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, certo? Turbo de esmalte com grandes veículos, grandes destruições pra vocês. Bom, se vocês gostaram, né, dessas destruições incríveis, não esqueça de deixar o óbvio, né? O seu like. É. Comentem se vocês querem mais alguma sessão especial, né, de turbo de esmalte, porque ainda tem mais, né? Compartilhe com seus amigos. Clique no botãozinho vermelho embaixo do vídeo, que é de se inscrever, né? Clique, seja bem-vindo. Vídeos todos os dias. Ou não. E, né, curtem a página do canal no Facebook. Então até mais, galera. Até mais. E fui.